Olha isso, guerreiros. Olha isso aqui. Caixa de direção da Hilux, modelo Tubarão. Nos shorts que eu coloquei dela no ar, falei Pitbull, mas é Tubarão, tá? Mas eu escrevi lá na descrição que era Tubarão. Tubarão, a gente tem a gíria de chamada 16 em diante. Olha isso aqui, olha lá. Caixa de direção absolutamente estourada. Olha o quanto que vazou. Olha o quanto que vazou aqui. Aí o cliente chegou com essa caminhonete rodando e falou assim, ó, dá uma olhada pra mim na direção aí, que ela tá com uma folguinha na direção, tá dando uma prendida, vê se é alinhamento, se é pneu murcho. Essa caminhonete chegou rodando com a caixa de direção assim, ó. E olha o vazamento na bomba, olha no setor, famoso setor de direção. E ela já tá fazendo a limpeza do tanque já. A limpeza do tanque já tá sendo feita, ó. Vamos fazer o seguinte? Quer saber mais detalhes desse serviço? Troca a direção, troca da bomba. Vem comigo após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 do Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. O seu canal número 1. O seu canal sensacional. Vocês viram aí, guerreiros? Hilux Tubarão, olha ela aí. 16 diante, a gente chama de Tubarão aqui, não sei como é que você chama na sua região. Chegou a caixa de direção estourada. Estouradaça! Não, e o pior é que o cliente chegou aqui e falou: não, tô sentindo uma folguinha na direção, tá dando uma trancada, vê pra mim esse alinhamento, um pivorzinho. A gente foi olhar, pelas barbas do profeta! Não tem mais nada ali de sistema hidráulico e chegou rodando, guerreiro. Chegou rodando, fala a verdade. Mas vamos lá dar uma olhada na caminhonete, o que vocês querem ver é caminhonete. Certamente que sim. Guerreiros, como eu mostrei pra vocês, foi feita a limpeza do tanque, já tá até no lugar. Vai começar agora a descarbonização. E o menino chinês, cadê ele? Cadê o que tava aqui agora? E ele tirou a bateria. E me mostrou, olha só essa bateria aqui, ó. Tô olhando pra ela. Eu não conheço essa marca aí. Mas tá vendo essa ondulação aqui na bateria? Deixa eu colocar de lado assim, ó. Bem aqui, ó, a ondulação. Olha aí. Essa ondulação? Então. A gente tá olhando aqui, ó. Eu vou ver certinho a data de fabricação. Eu vou ver com o cliente se é nova, se é velha. Tá com defeito. Aí vamos descarbonizar, já precisou ficar onde partir depois? Então, uma bateria nova da revisão. Não estava no orçamento essa bateria. Porque até que não é... Não, ele não reclamou de partida, mas esse inchaço ali não pode ficar assim. Então, vamos falar com o cliente sobre essa bateria. E vamos começar a descarbonização. E olha aqui, guerreiros. A bomba do hidráulico. Tá bem aqui ela aí, ó. Olha o tanto de óleo que derramou aí, que estourou, né? E derramou esse óleo. Aí vamos fazer aquela desmontagem aqui, trocar o filtro pressurizado, fazer tudo. Oh, tinha óleo aqui dentro, acho que não tinha nem mais óleo. Eu não perguntei para ele se ele estava repondo o óleo da direção, ele também não me comentou. Ó, tá até uma gotinha, tem um chorinho de óleo lá embaixo, ó. Tem um chorinho. Olha lá, e olha lá embaixo. Mas tem que lavar esse reservatório. Lavar o reservatório, lavar a tubulação. Caixa, bomba. Colocar um óleo novo. Fazer aquele tal. Ligação recebida, gravação interrompida. Então, guerreiros, vamos lá. Vamos começar. Eu tava mostrando o óleo pra vocês aqui, né? Ele não falou nada sobre esse óleo aqui. Nós vamos tirar fora o óleo. Tirar o sistema da bomba. E já vamos descarbonizar aqui. Fazer a limpeza, protocolo água em tudo aqui, guerreiros, tudo.
Como vocês estão vendo, é uma caminhonete de uso quase militar. Não está aquela revisão brutal, mas está debulhada essa caminhoneta, debulhada. E aqui chegou ele mesmo, menino chinês e Diogão, filho de Dona Chalete. Pode ganhar na orelha, pode ficar à vontade, tá? Não, pode nem chegar a taca, senão atrapalha o movimento. Esses meninos são tão bons, gente, que eles esperam eu gravar para eles aparecerem. Então, Guilherme, aqui, ó, já mostrei para vocês, né, o filtro de turbina ali da Hilux. Pode trocar ele também, China. Essa quilometragem aí, pode trocar todos esses filtros aí. E aqui, Guilherme, na cara de direção, ó, mais detalhes para vocês, ó. Estourou ali, o óleo pingou na bandeja, lavou a bandeja. Olha aí. Show de bola, hein? Olha o vazamento. Rapaz. Aí, a gente vai trocar o óleo de câmbio também, isso aqui? Vai? Então, guerreiros, óleo de câmbio. Vai fazer uma geralzona. Parte de lubrificação vai ser uma geralzona, hein, guerreiros? Esse pacote aqui, ó, o pessoal pergunta, Netão, que pacote de serviço eu faço com 150, 200 mil quilômetros na minha caminhonete? Esse aqui, guerreiros. Tirando a carga de direção que estourou dessa caminhonete, limpeza de tanque, descarbonização, troca total dos fluidos, do câmbio e mais ali da direção, no caso aqui. Nesse caso, a gente tem que trocar o sistema. Mas se você não deixar chegar nesse ponto, você troca só o óleo. Então, um serviço como esse aqui, beleza? Vocês vão acompanhar em detalhes aí. Daqui a pouco a gente vai ver certinho o ano, a quilometragem, passar para vocês esses dados aí, beleza? Hoje aqui tá, o negócio tá bombando. Essa S10 aqui é descarbonização também, olha que interessante. O pessoal pediu descarbonização de S10, né? Aí ela tem o vídeo dela, tá, guerreiros? O vídeo dela. Não vou mostrar detalhe da caminhonete, tem o vídeo dela. Olha quem apareceu aqui, ó. Mas cadê o uniforme? O gerente aqui, ó, o encarregado dos vales aqui, sumiu, cadê? Sou visita hoje. Você é visita, pai? É. Então é isso aí, guerreiros. E olha o Billy aí, olha o Billy agarrado no iceberg. Olha só, o Billy toda hora ele faz uma coisa no iceberg, mexe aqui, e é um parafusinho, e é uma abraçadeirinha. Guerreiros, essa caminhonete foi mexida em, eu vou dizer pra vocês, hein, em 100% dos parafusos foi mexido. Beleza? Então é isso aí, guerreiros. Olha só que coisa linda. Vamos agarrar na orelha desse serviço aqui, daqui a pouco mais detalhes dessa revisão aí, ó. Completaça. Podemos considerar como brutal? Acho que sim, né? Revisão brutal de Hilux. Hilux revisão brutal. Vocês escutaram quem começou fazendo barulho aqui já, né? Deu umas palachadas ali, né? Aí, eu só fiquei olhando. Amaciou? Aí, guerreiros. Soltando a carga de direção, ó. A bomba foi tirada fora. Reservatório, isso aqui no chão, ó. Bateria será trocada. A gente autorizou. Guerreiros, olha que sensacional a história dessa caminhonete aqui. Lembra que eu falei que não tinha conversado com o cliente ainda? O pessoal atendeu ele naquele Correria Santa de hoje. Aí ele chegou aqui e conversamos. Aí ele, Netão, eu vim aqui na sua causa e tal, não sei o quê. Inscrito do canal, fã da oficina e tá falando, não acredito. Conversamos. Ele mora em Nova Chavantina, a 800 quilômetros de Sinop, lá na divisa do Goiás. Aí o que acontece, guerreiros? Ele veio fazer essa revisão brutal aqui. E essa caminhonete veio de lá aqui. Ele comprou ela agora, certo? Ele falou, não, eu comprei agora, comprei mais da tabela, um preço bom. Eu sabia que tinha que revisar. Falei, já que eu tenho que revisar, vou lá na Águia. E veio. Chegou aqui, guerreiro. Falou, não, veio dirigindo, senti um pouco durinha, tal. Guerreiro, vamos falar a verdade. Hilux é Hilux. Lá nos shorts dela, eu vejo um monte de gente falando assim, essa aqui não quebra. Pra você, o tanto que Hilux desperta ciúmes da galera. O pessoal tem despeita da Hilux, tudo despeitado. Só fala isso porque tem despeita. Guerreiro, só chegou aqui porque é Hilux. Essa que é a verdade, só chegou aqui porque é Hilux. Beleza, guerreiros? Então tá aí, ó. Vamos ver a revisão brutal. E o sistema da descarbonização já foi tirado, ó. Tá vendo aí?
Vamos lá, que o menino chinês ligou o modo de seu ligeirinho. E já lavou as peças, guerreiro. Vocês viram aí que o funcionário tava aí, né? Funcionário novo, seu Luiz, meu pai. E aí eu acabei atrasando um pouco. Vamos fazer algumas coisas. Olha aqui, guerreiro. Que beleza, hein? Olha só. Olha isso. Aqui o filtro pressurizado. Já tá aqui para lavar certinho. Vamos trocar ele. Olha isso aqui. Que é isso, hein, gente? Vocês sabem que isso aqui fica aquele tudo tupido de picumã, de borra, né? Então olha aí. Tudo chique show, olha só. Que beleza, guerreiros. Que beleza, guerreiros. Parece peça nova, né? Olha aí. Aqui é outro lugar também que fica preto. Então as peças da descarbonização estão aqui descarbonizadas. Daqui a pouco nós vamos abrir esse filtro aqui, ó. E vamos dar um confere para ver como é que tá o filtro. Beleza? Vamos dar um confere. Aquele confere para ver como é que tá esse filtro aí. Então é isso, guerreiros. Hilux nevascamente branca de inscrito. Já que é carro de inscrito, vamos fazer um vídeo sabadão com ela? Acho que vai ser um vídeo sabadão então, hein? Vou pensar aqui se vai ser vídeo sabadão. É como eu sempre falo, o horário nobre deste canal é o sábado de manhã. O horário nobre deste canal é o sábado de manhã. Teve aquele sábado com 3 S10 e uma C10. Quem lembra de sábado aí? Especial pro Regis Couto, sábado aqui, ó. Então, o sábado de manhã é horário nobre. Vamos ver se eu vou fazer vídeo de sabadão. Se vai ser vídeo de sabadão, né? Merece, né? Viajou 800 km fazer revisão conosco, gente. Vamos lá. Então, vai ser uma revisão brutalíssima. Uma coisa que vocês devem estar perguntando é, né? Então, qual a quilometragem dessa caminhonete? Guerreiros, essa caminhonete está com 298 mil quilômetros. 298 mil km. Essa caminhonete está com 300 mil quilômetros. Chique show. Revisão brutal. A habilidade do mago da transmissão. As mãos mágicas do filho de Dona Chalete. E eles vão ver aqui a troca do filtro pressurizado. Vocês sabem quem está fazendo barulho, né? Vocês sabem. Olha lá. Mas vamos aqui agora, depois nós... Vamos ver? Vamos ver? Olha aqui, guerreiros. Com um filtro que se diz que dura a vida toda, mas deve ter sido trocado, né? Olha, mas tem olha a água lá, ó. Olha lá. Tá vendo a água lá no fundo? Agora você imagina. É muita sujeira. Tira aqui, Gina. Vamos. Tira aqui, vamos derramar ali. Olha lá. Nossa, não, tô olhando aqui. Olha só que lambança. Ó. Olha aí, guerreiros. Olha isso aí. O que, que tem aí? 10% de água? Uma das causas desse caminhonete tá fraca é isso aí, ó. Filtro cheio d'água. Olha só, olha lá a sujeira. Aí, guerreiros, pessoal, troca, tem uns que troca no lugar. Aí, como é que lava esse alojamento? Eu queria saber. Como é que lava aqui o alojamento do filtro? Tem que lavar, olha só. Olha aí. Impressionante, né? E aqui, guerreiros, como força de comparação, olha o elemento novo. Está ceboso o chino isso aqui. Você viu isso aqui? Olha, gente, olha a minha mão aqui. Olha isso. Como é feito comparação, olha a cor do novo e a cor do velho aí, guerreiros. Problema, né? E olha minha mão como ficou, ó. Então, esse negócio de trocar no lugar, eu também sou contra, que você não consegue lavar o alojamento agora. Vai ser lavado pra gente colocar o filtro novo, beleza? É isso aí.
vou resumir com duas palavras. Parabéns! A Hilux que rodou 800 km para revisão, guerreiros, olha aí. Quem lembra como é que tava tudo sujo aqui assim? Quem lembra como é que tá tudo sujo? Deu aquela higienizada no motor, sistema aqui da admissão montado após a descarbonização, tudo chique show, reservatório também lavado da direção, reservatório do radiador, vamos colocar um novo, olha aí. Show de bola, né? Aquele talento, guerreiros. A carga de direção tem que colocar uma nova, vocês viram no começo aí, vou colocar a carga de direção nova. E é isso aí, guerreiros. Vamos colocar várias... Estamos agarrado na orelha aqui, agarrado na orelha, ele mesmo. Menino chinês de Diogão, olha aí. Fazendo a logística da revisão. Guerreiros, e a caminhonete que segue garrados, China velho, garrado na orelha. Aqui tá o cano para fazer o dreno do óleo do câmbio, guerreiros, olha aqui. Ó, isso aqui não é óleo do motor, tá? Isso aqui, ó, é óleo do câmbio. E olha como que tá pastoso, tá grosso, tá viscoso. Olha isso. Olha isso. Vocês conseguiram ver essa... Como tá mais, muito mais viscoso do que um normal, acho que nesses 300 mil quilômetros o óleo tá aí. Muito bem, guerreiros, fizemos aquela geralzona ali, caixa de direção nova, terminal, bieleta, troca total de fluidos, todos os fluidos, esse espelho novo, como sempre, quebrado espelho, ó, espelho novo. Tirou o cárter. Tirou para lavar o cárter ali, tá ali, ó. Filtro novo. Limpeza do tanque. Protocolo diferencial. Ai, guerreiros, eu sei. Vocês estavam querendo ver o cárter, não queria? Fala a verdade. Netão, a gente quer ver os ímãs, Netão. Sabe quando rio assim, né? Significa que eu não gravei e já tá pintado. Ou seja, já higienizaram o cárter. Mas tá aqui, ó. O cárter tá aqui, ó. Lavadinho, certinho, bonitinho. Os parafusos ali. Os portas da bateria, tudo prontinho aqui. Vai trocar a bateria também, como eu falei pra vocês. Então, guerreiros, o seguinte. Essa parte do ímã ali não vamos mostrar. Mas pelo, não vamos mostrar porque eu cheguei agora aqui. E aí já tava pronto. Mas olha lá. Pelo óleo... Por esse óleo, você já tem uma ideia de como estavam esses ímãs. Um dos mais sujos dessa geração que a gente pegou. Beleza, guerreiros? Então, estamos agarrados na orelha aí, batendo recorde. Estamos até mesmo batendo recorde de rapidez nessa caminhonete aí. E vai, já que é vídeo de inscrito, que andou 800 km fazer revisão. Revisão pós-compra. Ah, eu não falei até agora, guerreiros. Eu estou conversando com ele, ele está vindo aí. A gente foi trocando as ideias e tal, ele falou que acompanha o canal, essas coisas todas. O que acontece aqui, guerreiros? É revisão pós-compra ainda. Comprou a caminhonete e veio aqui. Comprou desse jeito que vocês viram aí, ele falou, já falou, comprou abaixo da tabela e falou que tinha que saber que tinha que gastar um valor como esse. O que ele está gastando de revisão é menos do que ele pagou abaixo da tabela dela. E nesse tempo que estamos vivendo, a Hilux está sendo vendida sempre acima da tabela, 10% no mínimo. E ele pagou abaixo da tabela e o que ele pagou abaixo, está sobrando troco ainda para fazer essa revisão aqui. Beleza? Netão, fala quanto é a revisão, Netão! Vamos fazer o seguinte? Daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão e ao mecânico Mig. Começamos a parte da diálise, guerreiros. Tanto do câmbio quanto da direção. Já fizemos a primeira aqui, olha só. Olha aí o sangue espanhol vermelhinho. Olha, guerreiro, tudo lavadinho, bateria nova Eliar, como eu falei pra vocês, tá vendo? Aqui na Águia Automecânica, a gente usa e recomenda Eliar. Eliar, dá uma força pra gente aí, patrocínio aí, uma parceria, o que vocês acham? Beleza, guerreiro? Então vamos começar aqui a diálise do câmbio e da direção. Com a dupla, menino chinês e muso. Olhar de atenção, o filho de Dona Chalet. Vai fazer agora aí?
Pedro, eu tô fazendo isso aqui, mas é o seguinte, eu vou ter que sair agora. Tô olhando ali, ó, estão sangrando. Eu vou sair agora e vou ficar uns 30, 40 minutos fora, uma hora fora. Eu acho que quando eu voltar vai estar feita essa diálise aqui da direção e do câmbio. Mas eu vou mandar alguém filmar, beleza? Eu vou filmar e fazer um clipezinho, né? É isso aí. Acompanharam aí um clipe da troca do fluido da direção, do câmbio, pessoal fazendo aí, que eu tive que sair justamente no momento que estava fazendo o serviço. Agora estou fazendo o RTC da caminhonete, RTC rodoviário. E aqui eu estou escutando um barulho dentro do, parece que é no banco, ó. Vou ficar em silêncio para ver se vocês escutam, ó. Aí. Tá. Alguma coisa solta embaixo do banco ali. Como esse inscrito veio com um amigo dele, eu sou capaz de supor que ele nem escutou esse barulho aqui, porque o cara vinha sentado no banco, firmou o banco, não fez o barulho. Mas eu tenho certeza que quando ele for andar sozinho ele vai escutar barulho, ó, vem de novo. Novamente, ó. Lavoura do milho, ó, a lavoura do milho, ó que beleza. Sensacional, né? Aí, guerreiros, ó. Daqui a pouco já tem milho verde, tá? Já tem milho verde, a gente já comeu milho verde já hoje. Os clientes levam pra gente, milho verde. Então, guerreiros, vendo o RTC da caminhonete, escutei esse barulho do banco aí. Vamos ver se vai fazer, ó. Bom, aquela hora fez bem de maneira acentuada, né? Eu vou ir falando, acho que vocês vão escutar quando ele for fazendo o barulho. Ó o milhão, tá bonito o milho do colono aqui, hein? Olha aí. Vamos lá. Então, guerreiros, a caminhonete, como eu disse pra vocês, um inscrito nosso de mora a 800 km de Sinop.
e resolveu fazer a revisão pós-venda, pós-compra aqui conosco. Se por acaso eu tinha dito pós-venda antes, eu errei, tá? É pós-compra. Fazer aqui conosco. E a caminhonete, ele falou, ele reclamou, tô achando ela um pouco fraca. Rapaz, depois do protocolo A, a caminhonete tá uma bala. E claro, tá colocando bardal no tanque, bardal do motor, alinhou, balanceou. E aqui o RTC, eu tô indo, tô na estrada da Carmen aqui, vocês sabem, a linda e bela estrada de Santa Carmen. Tiramos o tanque para lavar, coloquei 40 litros, olha lá, chegou quase no meio ali, né? Coloquei 40 litros e metade de um bardal S10. Eu vou falar para ele, quando ele encher o tanque, ele coloca o restante ou na segunda tanqueada, quando chegar na cidade dele. Coloquei metade, ele tempera até 200 litros, né? Mas é isso, guerreiros. A caminhonete aqui tá agora, tá show de bola. E eu gosto sempre de fazer esse tipo de teste aqui, guerreiros. Bem feito, bem longo. Lá na Santa Carmen dá 35 km. Quando chegar lá, eu paro lá no posto. Eu paro naquele posto e olho, abro o capô, olho se tá tudo bem, funcionando. Pra depois voltar. Nota 10, hein? Tô gravando aí na panorâmica. Vocês gostam desse vídeo da panorâmica aí, ó? RTC na panorâmica. Fica legal, né? Vocês perceberam que o celular parou de dar aquelas balançadas dele, aquelas zigue-ziradas dele? Ficar balançando? Depois de umas atualizadas, umas configurações, parece que firmou o pulso. Bom demais, hein? Guerreiros, até agora a caminhonete andou 24 mais 18. 34. 44 quilômetros. É isso, né? 24 mais 18. Não, 44 não, pô. 24 mais 18. 34. 42. Boa de matemática. 24 mais 10, 34. Mais 8, 42. Isso. 42 quilômetros. Agora já tá com 20, então mais 24 que tinha andado antes, 20, agora sim 44. Que a gente fez aquele teste inicial, ali na cidade, tal, anda, freia, senta o freio, testa o câmbio, leva pra alinhar. Não tá ouvindo o barulho do banco? Aí. Esse outro barulho aqui foi uma pedra, alguma coisa que normal de pneu assim. E aí, então agora vamos fazer o teste rodoviário dela, 44 quilômetros. Vou lá na Carmen e volto daqui das 35. Ó, de novo. Ó. Ó. Então é isso, guerreiros. Vou lá e volto 70 quilômetros. Ó. Chega lá, chega lá, eu vou ver esse barulho lá parado lá na carga. Chega lá, a gente dá uma olhada, beleza? É isso aí. Vambora, vamos chegar lá agora. Guerreiros, olha que legal, cara. Olha essa garbosa aí na frente. O motor traseiro ali do lado direito tá ruim, tá vendo? Olha lá. Tá vendo como é que tá, como é que balança? Olha lá, olha lá. Tá vendo como é que balança? Muito, olha lá. Ele mostrou o traseiro da direita, tá estourado. Tá vendo? Olha lá como é que é o amortecedor estourado, o comportamento, como é que faz, ó. Aí, guerreiros, tá vendo esse adesivo branco aqui do lado esquerdo? É lá da oficina, ó. Um dia essa caminhonete foi lá na oficina. Show de bola essa garbosa aí, um dia fez serviço com a gente lá. Legal, hein? Show de bola, guerreiros. Aquela caminhonete ali faz tempo que não vai lá, hein? Faz tempo. Guerreiros, quem acompanha o canal faz tempo vai lembrar. Lembra essa rua aqui, ó? Essa rua era de chão. Agora tá asfaltada, ó. Que beleza, que legal. Soltaram aqui também. Vamos lá, guerreiros. Tá aqui o motor.
Quando eu via, quando eu ando esses 35, 40 quilômetros para chegar aqui, Sinop aqui é 35 quilômetros, mas aí você vai no posto e enfim, anda um pouquinho mais. Eu paro, dou aquela olhada em tudo, ó, nenhum vazamento, nada. A gente olha aqui, a parte que a gente mexeu, daquela direção, olha aí, lavadinho, tudo vedado. No começo essa caminhonete tava com um pingão de óleo ali, lembra, escorrendo a caixa, mas chegar lá na oficina a gente olha isso aí. Então, guerreiros, como eu sempre falo pra vocês, essa quilometragem que ela tá agora aqui, 40 quilômetros, tá no auge do motor, de caloria, produção de força, pode dar mais 1000 quilômetros que não vai dar problema, tá no auge. Não vai, não tem o que ver, certo? Ainda bem que eu peguei a chave, hein? Ainda bem, rapaz. Falei, vou pegar essa chave, vou no bolso. Aí, guerreiros, vocês viram o barulho do banco, né? Olha aí, ó. Ó. Certo? Vamos ver o que que pode ser essa caminhonete. Vamos ver que barulho é esse. Ó. Vamos olhar o barulho. Então vai arrumar? Vamos arrumar o barulho. Vamos tentar arrumar, guerreiro. Talvez alguma coisa que está fora da nossa jurisdição. A gente tenta. Mas o barulho do banco ali eu percebi agora. Como eu comentei com vocês, como o cliente veio com um amigo pra cá, ele não ouviu. Mas agora eu vou deixar zero, porque senão quando ele for andar, já sabe, né? Então é isso, guerreiros. Agora vamos voltar com ela e fazer baba de águia, encerrar o serviço e o vídeo. E daqui a pouco, já que é vídeo sabadão, pergunte ao mecânico Netão. E ao mecânico Mig. Eu tava prestando atenção nessa Hilux nossa inscrita aqui e eu tô olhando, vocês estão vendo que ela é estilo garboso? Rodas pretas, estribo preto, coluna das portas também pretas, retrovisor com detalhe cromado e preto. Estilo garboso, né? Um estilo garboso. Muito bem, guerreiros, após o RTC rodoviário, olha, removemos o banco dela, como vocês viram durante o vídeo. Fizemos a remoção do banco. Vamos tentar tirar aquele barulho. E é um barulho que, como eu expliquei no vídeo, o cliente só perceberia esse barulho quando estivesse andando sozinho com a caminhonete. Como ele acabou de comprar, né? Como ele acabou de comprar essa caminhonete, eu não sei exatamente quantos quilômetros ele fez com ela, qual que é a convivência dele com essa caminhonete aí. Mas eu vou tentar aqui, após a descoberta no RTC, corrigir todos esses inconvenientes que eu percebo que talvez eu não tenha percebido ainda. E como eu sempre falo, guerreiros, mesmo após o protocolo Águia, a manutenção tem que ser dada. Porque um carro zero precisa de revisão. Após o protocolo Águia, também precisa continuar a manutenção, beleza? Chique show? Então vamos lá, ó. Um detalhe, vocês viram o vídeo de quarta-feira? O React com a Gazoo Racing? Lembra que eu falei da tela? Então, olha a tela do painel aí, ó. O pessoal reclamava dessa tela que parecia que tava encaixada de qualquer jeito. Agora na Gazoo Race tá embutida, né? Então é isso, guerreiros. Enquanto isso, na sala de justiça. E aqui no caminho da sala de justiça, ele mesmo, filho de Dona Salete. Olha aí, guerreiros. Vamos tirar o banco fora. Vamos examinar, dá um reaperto do banco, dá pressão no trilho, dá um confere geral em tudo aqui, pra gente ver se soluciona esse barulho aí. Por mais, guerreiros, que passe de tapeçaria, banco, é fora da nossa jurisdição, entendeu? Um reaperto como esse, a gente faz na revisão aqui no protocolo Águia, certo? A gente não vai falar pro cliente, ah, vai e veja no tapeceiro. Vamos tentar solucionar aqui. Se por acaso a gente ver que é alguma coisa fora do que a gente possa fazer, aí a gente direciona o cliente, o inscrito, fala assim, ó, a gente tentou tirar o barulho aqui, mas o problema tá ali, tá aqui, tá assado, leva num tapeceiro, tem uma peça para trocar, uma espuma, enfim. Se for reaperto essas coisas do nosso métier, a gente vai resolver pro cliente aí, pro inscrito, beleza, guerreiros? Então é isso aí, guerreiros, protocolo Águia aí,
nesta Hilux branca, estilo garboso. Muito bem, guerreiros. Olha aí. Hilux pronta. O banco, vocês acompanharam aí, a gente removeu o banco. Fizemos uma, ó, melhorou. 100%, guerreiros, ó. 100%, eu não vou falar se ficou protocolar, mas melhorou bastante aqui no assento, ó. Tá, guerreiros? Melhorou, deu uma melhora. Falei pro cliente, se por acaso o barulho persistir, aí fugiu da nossa jurisdição e precisa ir pra um tapeceiro. Beleza? Tá aqui, show de bola. Ele já andou agora, já fez uma volta. Eu falei para ele, vamos fazer uma... Um depoimento. Fala, José, beleza, cara? Bom. Cara, brigadão. Você viu lá, é Nova Chavantina, né? Tá o falando aqui por dentro. E ele acompanha o canal, ele comenta várias coisas do canal. Eu sou inscrito do canal. Você deu uma volta na caminhonete, deu uma diferença já? Nossa, demais, cara. Maluco. Ficou outra caminhonete. Outra caminhonete? E você ganhou dinheiro, hein? Que você pagou menos nela, já pagou a revisão e sobrou um troco ainda pra abastecer bastante ainda. Pois é. Show de bola, beleza. Boa mesmo. José, obrigado, cara. Boa. Muito bom, obrigado mesmo. Guerreiros, aqui ó, canal dos frutos, José lá de sua Nova Chavantina. Não é perto, aqui é no Mato Grosso, mas é lá na divisa do Goiás, né? Pra aquele lado, como é que é? É, perto da Barra do Garça, né? Água Boa. Fica no Vale do Araguaia, né? Uhum. Show de bola, brigadão, nota 10, ganhou os bonés da Bardal ali, o chaveiro acabou. Acabou o chaveiro. Mas vamos, eu tô fazendo do canal, tá? Eu te mando, depois nós vamos pegar o cinema, eu mando mandar lá quando chegar. Então, vamos lá. Dessa maneira, nós encerramos esse vídeo aqui, mas vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão e ao mecânico Big. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão e já é obrigação, enquanto ela não ficar 100% pronta, a participação da Iceberg com seus retrovisores stylemente originais novos made in Japan, certo? Aqui a caixa opa, pegou no fio! Olha aqui a caixa do retrovisor, guerreiros. Mirror AC Alter 87910-35320, made in Japan. Show de bola, né? Mas vocês estão vendo que eu tô na descidinha, ó. Eu tirar o pé do freio, ó. Tirar o pé do freio. A caminhonete desce, tá vendo? Olha lá. Ó. Certo? A caminhonete desce, ó. Muito bem. No vídeo do manual do modelo Garboso, tem lá a dica de US$1 milhão de você ver se o freio de mão tá ok. Qual é a dica? Tem que dar de 11 a 17 cliques que vai estar regulado perfeitamente, certo? Muito bem, vamos fazer o seguinte, vamos testar o freio de mão do Iceberg. Então vamos contando comigo aí, vai escutando. Vou colocar até o microfone perto aqui do clique, ó, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Olha, guerreiros, 13 cliques. O correto é de 11 a 17. Beleza, vou tirar o pé do freio agora. Olha lá. Vamos ver se vai segurar a caminhonete. Oh! Olha aí, guerreiros. Freio de mão, cabos novos, sapato de freio novo, campana nova, de 11 a 17 cliques, ele fica regulado. Olha aí, tá segurando a caminhonete, beleza? E pra gente mostrar pra vocês que é o freio de mão segurando, vamos soltar ele, certo? Pra soltar o freio de mão tem um gatilho aqui atrás, ó, tem um gatilho aqui atrás. Tá meio desfocado, né? Tá muito perto. Tá, mas olha o gatilho aqui, ó. Você aperta esse gatilho e torce o cabo do freio de mão, ó. Aperta e torce. Soltou. Olha aí, guerreiros. Beleza? A mulher descendo sozinha. Então, vídeo sabadão. Participação dela mesmo. Hilux Iceberg. Mais branco impossível. Olha o motor aí, ó. E tá descendo, ó. Puxar o freio de mão. Arrô!
Chegou o sabadão e com eles o Pergunte ao Mecânico Netão e ao Mecânico Migui. Então, guerreiro, eu tenho que ir aqui. Eu ia comprar assim, eu ia numa loja. Então, daí eu tenho que ir agora. Então, né, eu vou ir, né? Falou, guerreiros. No próximo vídeo eu venho e tchau. E trap tipo, e vejo e faço a folia do Mickey. Qual folia? E uhuia! Uhuia! Qual folia? Tá bom essa aí. Então, fala. Calma aí. A folia do Mickey. E guerreiros. Só pra dar o like. E muito obrigado por aquela rede. Quem que é? É o Jujuzeba. Muito obrigado por aquela rede, Jujuzeba. É o Jujuzeba. Abraço, Jaldis Chaves. Outro dia a gente combina, que eu tenho que ir agora. Isso, agora eu vou chegar um pouquinho mais pra aí. Se apoiar mais pra lá, vai pegar força. Aí. Aí, ficou aqui, sobrando aqui? Então vamos. Pronto, ponto, bebê. Pronto. E após a despedida do Mig, vamos começar com os vídeos da semana. Sim! Márcio Adírio Kopzel. Olha aí, guerreiros. Ele colocando a SW4 dele aí do lado de uma pilha de lenha, de tora, rapaz, aí do brutal. Olha lá, vamos lá, curte um momento aí. Top, né? Olha a foto que ele me mandou também da SW4. Essa SW4 japonesa aí, guerreiros, é linda, né? Linda, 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 linda. Show de bola, guerreiros. Show de bola. Beleza, né? Quem mandou o vídeo essa semana foi o Márcio Adírio Kopzel. Tem os dois vídeos. Ele mandou um também, daquele... Quando grava o celular de pé. Vou colocar ele também aí. Vai lá, assiste aí. Você viu aí? SW4 fazendo drift? Show de bola, né? Então, guerreiros, quando, após a participação do vídeo dos inscritos, só o Márcio Adir me mandou. Se alguém mandou e eu não coloquei, me cobre aí que eu vou colocar. Ó, guerreiros, me falaram desse... Eu já tinha ouvido falar desse fluido de freio aqui, ó. Isso que é muito bom, né? Então, vamos adotar ele, vamos experimentar esse fluido aqui, ó. DOT 4, latinha de ferro, ó. Interessante, né? E claro, o Red Cool, o aditivo que a gente está usando agora, acabou o estoque das outras marcas que a gente tinha, agora já estamos usando só Bardal, beleza? As mercadorias do dia aqui, do sabadão. Agora sim, as perguntas da semana. Uhuia! Guerreiros, lembra que eu já falei para vocês que o tal da criptomoeda é fria? É uma friagem? É uma bobeira? Não perde tempo isso? Pois é. Do vídeo da C10 clássica, rapaz, apareceu um tal de Nuno Pedro e ele falou olha o que ele falou: o dinheiro é um problema que todos têm para uma vida melhor e luxuosa. A vida era difícil para mim até que comecei a ganhar 54 mil euros por semana através de investimentos com o Dr. Franklin Davis. 54 mil euros por semana! Quanto tá o euro hoje? 8 conto? 7, 8?
7 vezes 5, 370 e poucos mil reais por semana. Aí, guerreiros, olha ali, teve 32 respostas e comentário. Eu também, esse aqui, ó, eu também fiz 98 mil euros em 7 dias através do milagroso Frank Davis. Já tá fazendo propaganda, não tô. Não cai nessa, gente. Já foi devidamente bloqueado, os comentários foram apagados. Aí no final lá, dos 32, das 32 respostas, no final tem um número lá pra você entrar em contato e tomar uma fumada. Guerreiros, o seguinte. Nenhum serviço legítimo você paga para trabalhar. Nenhum. Nenhum. Esse negócio de você pagar para trabalhar, pagar para entrar dentro, pagar não sei o quê, pirâmide, não sei o quê. Isso não existe, gente. É, pagar para pegar empréstimo. Poxa vida. Se você já está pegando empréstimo, você já tem dinheiro. Como é que você consegue arrumar dinheiro para adiantar o empréstimo? Vira e mexe, chega aí nos celulares, não chega? É, empréstimos de 100 mil, você paga 150 mil reais. Não tem uns empréstimos assim, umas mensagens assim? Pois é. Aí tem gente que cai naquilo e vai pagando as taxas do contrato. Pelo amor de Deus, gente. Se você já está sem dinheiro, como é que você arruma dinheiro para pagar taxa de contrato? Não sei. Esse tipo de pessoas aí estão ali. É, eu tento bloquear, assim, sempre aparece. Aí aparece outros. Então, quer dizer, pessoal, não sei se estão... Não sei se é algum tipo sei lá, que eles vêm no canal aí e falam, ah, você não conhece, fica criticando. Nada disso, gente. Eu conheço algo correto de olhar, certo? A gente tem conhecimento da vida em algumas coisas, a gente sabe as coisas certas de olhar, só de olhar. E pra mim, criptomoeda, isso aí, ah, é do futuro, é isso, olha, eu... Uma coisa, pra você investir em criptomoeda, pra começar, você tem que ter mais fé nisso do que em Deus, quase. Alguém está te falando que ali dentro daquele computador aqui tem uma moeda aqui que um hacker, um minerador acha um valor financeiro que bota num livro chamado blockchain, que ele registra cada operação financeira e esse registro está na nuvem, acessado por os seres gurus, seres espirituais que todo mundo autentifica, um tipo de uma Wikipédia financeira. Ah, para, gente. Pelo amor de Deus. E esses números superlativos aqui? Jesus Cristo. Eu estou sentindo uma treta. Vamos lá, guerreiros. Começando as perguntas da semana. Antônio Ferreira, a respeito dos pneus diferentes, lembro os problemas que tive com o meu Ômega na estrada. Será que ele também não pode atrapalhar? Quanto a esse motor 6 cilindros Chevrolet, é top demais. Inclusive foi o motivo determinante quando escolhi o Ômega 4.1. Aô, Antônio Ferreira. Que é o mesmo motor, né, Antônio Ferreira? Claro, esse da C10 é voltado para força. Aí tem aquele motor do Opala 250S, que é voltado para velocidade, que é o mesmo, e é a partir desse que injetaram, né? Injetaram e colocaram injeção eletrônica no motor do Ômega, não é isso? Antônio Ferreira, são conceitos totalmente diferentes, cara, de veículo. Totalmente diferentes. O Ômega tem vários sensores, é um carro de monobloco, enfim, é um carro para velocidade. Uma caminhonete como essa aí é para força, a transmissão totalmente diferente, a suspensão totalmente diferente, a proposta de trabalho diferente. E inclusive, quando é carro de carga, geralmente é assim a concepção, pode ver caminhão. O pneu dianteiro, o direcional, sempre é liso e os traseiros, que é o da tração, sempre são borrachudos, florestais como esse aí. Não tem, Antônio, pode ficar tranquilo, cara, nesse veículo não vai fazer diferença alguma. Beleza, Antônio? Olha pra mim, ó, tá vendo? Entendeu? Olha, ó, tem que cuidar aqui, porque tem que deixar espaço aqui na frente pra colocar o print das perguntas, tá bom? Vamos deixar aqui, ó. Aí, ó, o modelo. Fica aí, hashtag. Vai, então. Antônio Carlos! Me fale o preço desse carro hoje. Antônio Carlos, essa caminhonete aí, esse exemplar aí desse vídeo, 170 mil no mínimo, no mínimo. 170 mil no mínimo, esse aí. Agora, uma normal. Olha esse vídeo que o Dimas me mandou aí. Dimas tá lá em Águas de Lindóias, ele mesmo, o Dimas. Olha o vídeo que ele me mandou aí.
Vocês viram aí? Essa japonesa, 125 mil, guerreiros. No vídeo parece estar impecável, né? Então, guerreiros, um modelo garboso hoje, em estado, como essa desse vídeo do Dimas, que eu não conheço a caminhonete, mas estou mostrando. Garbosa, estilo garboso. A Iceberg, então, eu calculo ela que ela vai ficar na faixa de uns 170 mil também, para preço de venda de um Iceberg, 170 a 200 mil reais, no mínimo, se quiser. Entendeu? É assim, vai ser dessa forma mesmo. Ah, Netão, igual você falou, será que alguém paga? Gente, estão pagando 120 mil em Gol GTI quadrado. Estão pagando 350 mil em Dodge Charge V8 75 amarelo Montego. Um amigo meu aqui, um cliente meu, comprou um Maverick 4 portas por 180 mil. Então, quanto mais exclusivo, mais qualidade, mais original, mais caro. Então, cara, o preço de mercado, 60, 80 mil. Preço de mercado de caminhonete em bom estado dessa aí. Impecáveis, acima de 100 mil. Emerson Crane. Netão, que você me fala, Hilux 2008 ou S10 2014? Seria uma troca justa ou melhor ficar na Hilux 2008? Emerson, que pergunta de US$1 milhão, né, cara? Guerreiros, o que vocês preferem? Eu vou dizer pra vocês o seguinte, eu acho que é quase o mesmo preço, não é isso, Emerson? A Hilux 2008 e a S10 2014 é quase o mesmo preço, não é? Porque eu vi a Triton 2012 aqui dentro da oficina, ser vendida na época, quando ainda... Tô falando isso, guerreiros, há algum tempo atrás, tá? Foi vendida por 80 mil reais, 75 mil reais, uma Triton 2012, e uma Hilux 2012 por 120. 120 na época. Eu acho que 2016, por aí. Tem algum tempo isso já, 2016, 17 no máximo. Então, cara, eu ficaria na Hilux. Eu ando nessas S10 aí, guerreiros. A Hilux tem uma qualidade de veículo que pra mim é indispensável. Não tem ruído interno. Eu não consigo andar em qualquer carro que fique batendo barulho. Não consigo, barulho interno. Vocês viram o vídeo aí do nosso inscrito? Viajou 800 km para fazer a revisão pós-compra aqui. Pós-compra. Top, né? Vocês viram no RTC dela o barulho no banco? Ele falou que, aí depois comentando aqui, ele falou, ah, parece que eu ouvi alguma coisa. Mas corrigimos ali, deu uma melhorada. A caminhonete, vocês viram o depoimento dele, ficou outra caminhonete, graças a Deus. Então, guerreiros, barulho interno eu não gosto. Não gosto nem um pouquinho. Gilberto, boa tarde, Netão e guerreiros do BDA 4x4. Vou deixar meu testemunho aqui. O Netão pode ser riluqueiro, mas sua equipe de mecânicos tratam as brutas sem parcimônia. Muito obrigado, Gilberto. Guerreiros, primeiro, esse negócio de que eu sou riluqueiro é fake news do Dimas. You are fake news. Naquele vídeo que eu gravei explicando o problema dos catalisadores do filtro DPF da Austrália, teve uma dezena de comentários lá falando que era riluqueiro, fanboy. Aí eu fui apagando. E essa semana eu gravei o vídeo react da Hilux Gazoo Racing. Já que eu gravei semana passada da Triton, falei, agora tem que ser da Hilux, né? Gilberto, é isso aí, cara. Nosso protocolo de serviço. Qualquer veículo, qualquer marca tem que agarrar na orelha. Garrado na orelha, no comando do ataque, chuta no ângulo, corre pro abraço. Tem que ser assim, beleza? Show de bola, valeu, cara. Tamo junto. Gilson Feitosa, com essa adaptação posso usar S10, S500 ou S10? Ele perguntou isso naquele vídeo, naquele shorts que eu mostrei, uma adaptação que a gente adaptou o filtro secundário e Hilux 2012 diante no Hilux 2007. Gilson Feitosa e todas as pessoas que assistem esse canal. Primeiro, eu não vou permitir você fazer nada no seu carro. Qualquer coisa que você faça ou deixe de fazer, a responsabilidade é sua. Eu não permito nada, o carro é seu. O lombo também é seu. Vocês já sabem, né? Gente, quando eu falo lombo, não é de maneira grosseira, tá? É de maneira que ilustre assim, o seguinte. Se der errado, se der algum problema, quem tem que arcar com as consequências? É o seu lombo. Portanto, de quem é o lombo? Dito isso, segundo, sim, essa adaptação foi feita para possibilitar o uso do S10. Terceiro, você não pode ficar alternando entre S10 ou S500. Você tem que adotar um combustível, ou 10 ou 500, e a partir dali, abastecer só com ele. Ah, Netão, eu tô num lugar aqui, não tenho um ou outro tal. Cara, adota essa... Se você for viver a sua vida por exceções, certo? Por exceções,
Ao dia que você chegar no lugar ermo, no alto Nepal, na altura da cordilheira dos Andes, da cabana do senhor que só tinha diesel comum. Não, cara, isso aí é exceção. Qual que é a regra? Qual que é o cotidiano? Vai ter sempre um dos diesel para ser utilizado. Então, adote um e use-o. Beleza, cara? Mas sim, esse diesel, esse filtro secundário foi colocado nesta caminhonete com ordem do dono dela para que ele usasse diesel S10. Giovanni Furlan, Netão, muito bom o vídeo de sábado. Tem que ser 3 horas em 2 horários. Um abraço. Ô, cara, eu tenho que viver, cara. Deixa eu viver. Eu tenho uma esposa, eu tenho 3 meninos, tenho uma empresa pra cuidar. Não dá, não. Não dá, eu tenho que dormir. Não tem jeito, cara. Rapaz, tem dia que cansa. Um só. O vídeo de sabadão, vocês sabem, é no mínimo 1 hora. Certo? É um vídeo de 1 hora do canal de sabadão. E tem uns que vai 1h30, 1h40, enfim. Então não dá, cara, não dá. Mas beleza, valeu, tamo junto. Espero que você esteja assistindo totalmente ele e compartilhando aí, guerreiro. José Carlos, Netão, a Hilux SR5 2.8 e SRV 3.0 2002 tem mesma resistência e durabilidade? Qual a melhor? Qual a aceitação de mercado das mesmas? As duas são bem aceitas? Zé Carlos, a mais durável é o Ícone, cara. Eu falei no vídeo do manual da Hilux 2.8, né, do modelo Garboso. O Ícone, esse vídeo aqui, ó, do manual dela. O Ícone, na minha opinião, o Ícone 4x4 do Brasil é a Hilux 2.8 SR5. O Ícone contemporâneo, pelo menos. Uns falaram do Jeep, que eu também falei, né? Eu falei, escolhe Jeep, Bandeirantes e a SR5. E, gente, Ícone não quer dizer que é a melhor caminhonete, mas é ótima a caminhonete. Mas o Ícone, geralmente, ele só chegou ao posto de Ícone pela qualidade, certo? Então, durabilidade e resistência, a SR5 2.8. A 3.0 2002 é uma caminhonete que ficou ali, tipo, meio num limbo nesse período ali. A Toyota fez um facelift ali para dar uma sobrevida, para esperar o aguardado lançamento da nova geração em 2005. Então, ficou ali. Ela que se queimou muito por causa do radiador. O radiador dava problema demais. Eu cheguei a ver aquele radiador com 87 mil, furar, estourar tudo e fundir o motor. Entendeu? Então é um caminhonete que deu até dó, cara. Caminhonete excelente e deu problema. Então, eu, pra mim comprar, eu compraria a SR5 2.8. E, na minha opinião, a mais aceita é a 2.8. Que a 3.0, principalmente a aspirada, ela nem anda como a turbo, nem econômica como a 2.8. Portanto, e a turbo tem um calcanhar de Aquiles chamado bomba semi-eletrônica, que com 20 anos de uso vai começar a dar problema agora. Então eu ficaria no 2.8. Michael Pesavento. Guerreiro, você viu que essa semana, na terça-feira, né, que eu coloco dois comerciais antigos, um do comercial foi do Guaraná Antártica, né? O melhor comercial já inventaram, né, guerreiros? Aquele pizza com Guaraná. Eu gostei tanto que eu peguei o comercial, aquele comercial, coloquei no meu programa de edição de vídeo, tirei a imagem, salvei em MP3 e coloquei como toque de celular. Agora, quando toco o celular, a música que vai tocar é "Eu não vejo a hora de te encontrar, te ver mais uma vez, de saborear meia mussarela, meia lite calabresa, romana, 4 queijos, margherita e portuguesa. Adoro pizza com Guaraná." Show, né, guerreiros? Quem viveu os belíssimos anos 80 e 90, as melhores décadas da humanidade, hein? Os anos 80 e 90. Sensacional. Ícones, até os eu lembro que nesse comercial a gente parava pra assistir, ele tocava, nós ia assistir. Tocava em festa essa música, era sensacional. Aí o Michael Pesavento deu um testemunho assim, guerreiros. Olha o que ele falou aqui, ó. "Eita, Netão, agora você pegou pesado, hein? Lembro do meu saudoso avô, seu Sebastião. Trabalhou muitos anos na Antártica, em São Paulo. Abastecia no depósito da distribuidora Garbelotti. Sempre que íamos para São Paulo visitar meus avós, ele chamava eu e meu irmão para irmos com ele para o trabalho, andar no Mercedes-Benz 1935. 3 horas da manhã saímos de casa. Depois de pegar 2 ônibus, chegávamos na Garbelotti. Eu sabia que naquele dia tomaria Guaraná, saindo direto da fábrica geladinho. Muita saudade de 35 anos atrás, mais ou menos. Obrigado por proporcionar essa tão boa recordação que muitas vezes esquecemos por conta da correria do dia a dia. Abraço a todos, like como sempre, porém esse com gostinho especial." E aí, guerreiro, seu Sebastião, olha ele aí.
foto que o Michael Pesamento mandou, seu Sebastião aí. Glória a Deus, guerreiros. Fala a verdade, músicas como essa, né, marcaram a época, guerreiros. Marcaram época, literalmente. Muito bom, Michael, que esse comercial te trouxe boas lembranças do seu avô, seu Sebastião aí. Show de bola. 1935 tinha pressão, hein? O caminhão que tinha pressão era 35, hein? E esse caminhão marcou época também. Beleza, guerreiros? Esse é o BDA, o canal mais familiar do YouTube. O canal de mecânica mais familiar do YouTube. Não tem. Eu falo pra vocês, o vídeo sabadão, ele é composto pelos inscritos. Feito pra vocês, por vocês, para vocês, com o carro, com as caminhonetes de vocês. Sensacional, né? Sensacional. Valeu, Michael! E o José Galego, o TI deste canal, o diretor de TI do BDA 4x4, declarou guerra aos Mitsubishiiros. Ele falou assim, esses fabricantes de segunda linha colocam nessas picapes fracas com menos de 200 cavalos os pés do chifre pra quê? Pra ferver mais fácil? Além disso, o fato deles serem fixos torna-os inúteis. Se estiver estressando, vai ter que tirar a mão do volante e passar por trás do volante. Peito de aço de plástico é pra acabar mesmo, né? Vende nada, por que será, hein? Por isso que essa marca sumiu dos rally, cansou de passar vergonha. Ô, Cedric Soares, você não falou nada, cara. Você não se sentiu ofendido na sua alta prosopopeia? Eu não acredito nisso. Júnior Lang, fui na concessionária Toyota da nossa cidade justamente para fazer a troca do óleo do câmbio, eu acredito, automático. Eles passaram o seguinte, a CVT. Faz o seguinte, como é CVT, não troca óleo, só é feita a inspeção. Como não tinha conhecimento, foi deixado por isso. Por que a concessionária não faz a troca? Pode falar algo sobre o assunto? Valeu, muito top os vídeos de vocês. Beleza, Júnior Lang? Beleza, cara? Tamo junto. Júnior, cara, é meio difícil eu palpitar. Aí é palpite, né? Não é opinião. Sobre a forma de trabalhar de qualquer outra empresa. Não é opinião, porque eu não tenho conhecimento nenhum. Palpite é aquela pessoa que olha e fica palpitando aqui sem ter fato nenhum, conhecimento zero. E opinião quando você conhece do assunto. Eu não vou palpitar. Né, que palpite chega a ser irresponsabilidade. Mas o que eu te explico é o seguinte, o óleo do câmbio automático, devido a alguns jornalistas picaretas desse nosso Brasil varonil, e por causa de alguns manuais mal traduzidos, está escrito lá que não necessita troca. Se eu não me engano, foi o da S10, né? Que está escrito isso, né, guerreiros? Então, Júnior, cara, isso aí é problema da concessionária. Só que tem que trocar, qualquer fluido tem que trocar, qualquer um, como bem disse o Michael Pesamento. Você vai na feira lá, come um pastel com óleo novo e come um pastel no final do expediente lá com aquele óleo queimado, o sabor, se não muda. Se o óleo de soja ali muda, imagina um óleo de câmbio ali em altas temperaturas e pressões absurdas trabalhando. Então, cara, o problema é um pouco de medo também de trocar, por causa daquilo que aconteceu com vários câmbios, de trocar o óleo e travar. Por que que travava? Dentre outras coisas, ou porque deixava baixo, ou porque trocava errado, ou porque não limpava o filtro, não limpava os ímãs, aí travava mesmo. Agora, se fizer um protocolo Águia, não dá problema. Não é tão em todos os carros, não, guerreiros. Eu não falo em todos os carros. Tem muito carro mal construído aí que eu não me arrisco a mexer. Essa semana mesmo veio um SUV aí de uma marca aí, que tá famosinha aí, com 200 e poucos mil, o cara quer trocar. Falei, cara, não troco, não vou trocar. Não, você tem Repsol aqui, né? Não, mas eu não vou trocar. Quiser levar o óleo, pode levar. E o óleo não tem garantia. Nunca trocou? Um carro a gasolina, V6? Falei, não. Eu prefiro não me envolver, gente. Eu já falei pra vocês, a gente já tá quando você vê um serviço que vai dar problema, e o carro, se fosse vender o carro, vale 25 mil no máximo. Aí um câmbio automático de qualquer carro desse é mais da metade disso pra arrumar. Não compensa. Então, gente, vai ficar naquele limbo. Trocar ou não trocar? Eis a questão. Aí, geralmente, a pessoa não conheço, e se tiver algum problema e veio na oficina pra tentar falar, não, o câmbio tá perfeito, quer trocar? Não, melhor não, né? Melhor não. Existem pessoas mal intencionadas, não tô dizendo que é o caso dessa pessoa, também não tô falando quem é, nem falei o carro pra não dar suspeita, mas de qualquer maneira, tô fora. Beleza? Mas esse é um dos problemas. Por causa de alguns câmbios que foram mal trocados ou o câmbio muito desgastado, aí a pessoa troca o óleo do câmbio quando tá bem queimado para ver se dá sobrevida ao câmbio. Não dá, aí trava mesmo. Mas se trocar de
no máximo 80 mil, no máximo 80. O ideal é 50. Vai ter câmbio por muito tempo. Mas os carros da Honda e Nissan trocam com 40. Tem canal aí que eu tô assistindo e trocando esses veículos, a gasolina. E o câmbio com 40 mil, óleo do CVT, sai preto. Parece que jogaram terra, piche dentro aí. Então tem que trocar. Júnior Neres, salve Netão, beleza? 164 mil reais e um Hilux SRV top, Limited 1515, vale a pena? Carro tem 120 mil rodado hoje, vale a pena essa compra? Ô Junero, onde que tá esse carro aí, cara? Onde que tá esse carro? Se você não comprar, eu compro. Se você não comprar, eu compro. Cara, eu não tô vendo o exemplar. Mas o modelo, ainda Limited, vale muito a pena. Vale muito a pena. Portanto, se esse carro tiver à disposição ainda, eu não sei exatamente o dia que é... Quando que você viu o anúncio desse carro, faça a compra. Pode comprar, se o exemplar for bom. 120 mil km por Hilux, cara, não, nem sentou os anéis ainda. 1515? Meu Deus do céu, Limited, interior black inside? Não, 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 não. Pode comprar tranquilo. Se você não comprar, você me fala que eu compro. Alessandro Fernandes, L200 Outdoor 2008. É realmente boa? Você me recomendaria? Quais os cuidados na compra? Obrigado. Aí eu falei assim, não recomendo. Ô, Alessandro, cara, essa pergunta sua está... Esse verbo, esse adjetivo foi mal escolhido, cara. Essa caminhonete não é realmente boa. Ela é realmente ruim, você tem que perguntar. A pergunta correta é assim. L200 Outdoor 2008 é realmente ruim? Você me recomendaria? Sim, é realmente ruim. Aí, pro pessoal não falar que eu sou fanboy de Hilux, que eu denigro a Mitsubishi, que eu sou meto pau, que eu só quero saber de Hilux, que não sei o que, papapá, que eu sou mimizento, que nós vamos fazer vou fazer greve de fome, porque o Netão tá falando da L200. Faz o seguinte, quem que é a autoridade máxima de Mitsubishi desse canal aqui? Quem? Quem? Ele mesmo, né? Dimas Godoy. Portanto, palavras do Dimas Godoy no Outdoor. Com vocês, Dimas Godoy. Segura aí! Senhoras e senhores, saudação! O meu nome é Dimão e eu falo aqui de Sorocaba, estado de São Paulo. A pedido do senhor excelentíssimo Netão, do PDA 4x4, ele pediu para me dar uma opinião sobre as L200 Outdoor, aquele famoso motor 4D56. Gente, não presta. Eu tive uma, é uma sarna gigantesca. É uma sarna. Tudo que podia acontecer, aconteceu. Fritou o cabeçote. Eu acho que a Mitsubishi vende a junta de cabeçote de pólvora, não acredito num negócio desse. A turbina não para regulada. Além do cabeçote, soltou a polia do gerabrequim, quebrou tudo. A única coisa que não deu problema foi no câmbio automático. Mas o resto, cardan empenou. Aquilo deixou eu na mão a 3 mil quilômetros de Sorocaba. Sofrimento, Deus o livre. Fuja! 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 Mas eu aconselho usar as Triton. Depois que eu comprei a Triton, foi só alegria. Entendeu? Não tem esse negócio de biquinho vermelho, amarelo. Não quebra, não quebra. E outra, tem muito mais potência que as Nutella. Tem negócio de ficar quebrando, dando pau no bico e quebrando a direção. E se blá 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 aí de Hilux. Então, meus amigos, Triton. Ah! A minha Kombi Corujinha aí, ó. Olha o motorzão. Valeu, um abraço pra todos aí do canal do Netão. Triton. Dimas Godoy, ex-proprietário de Mitsubishiro, ou melhor, Tritonzeiro, falou da caminhonete. Eu acrescento que essa caminhonete, a direção é ruim, o parafuso do virabrequim dianteiro quebra sozinho, a bomba semi-eletrônica dela não presta, o intercooler dela não funciona, aquele ventiladorzinho de baixo queima fácil, chaleira, tem o kit gelo na internet, nossa cara,
quer comprar, você compra. Mas depois, não reclama. Então, Alessandro, essa caminhonete é realmente ruim. A Mitsubishi não pegava ela em troca de uma Triton nova. Aqui em Sinop. A Mitsubishi não pegava outdoor de entrada. Então, gente, eu falo isso que eu observo o mercado. Eu observo o mercado automotivo como um todo, beleza? Então, guerreiros, Triton 3.2 é ótima caminhonete. Pare o duro para Hilux. Pare o duro. S10, 200 cavalos, belíssima caminhonete. Pare o duro para Hilux. O resto, guerreiros, é segundo escalão. E essa L200 Outdoor 2008, não comprem. Ah, eu achei uma do senhor aqui, tal, tal, da padaria. Ficava encostada no forno da padaria, ela ficava sempre aquecidinha, então ela tá toda conservadinha, não enferrujou, não umedeceu, não embolorou. Tá bom, compra, compra, já tá perto do forno, né? Então ela já vai esquentar já, já vem quente já, ela já vem quente, já vem pré-aquecida já. Beleza, gente? Oficina Garagem. Amigo, bom dia, tudo bem? Sigo seu trabalho, muito show, quero uma ajuda. Essa Hilux ano 2000, a bomba injetora é mecânica ou semi-eletrônica? Oficina Garagem, a Hilux, ela só é bomba semi-eletrônica turbo, beleza? Só turbo. E assim só as 2002, 2003, 2004. De 92 a 2003, as aspiradas são todas bomba mecânica, beleza? As Hilux. A SW4, de 93 até 95, foi esse mesmo motor aí, 3L. De 96 a 2000, foi o motor um KZT, excelente motor 3.0, bomba mecânica. De 2001 a 2003, que saiu a última, aí pulou para a geração seguinte, foi 2006, aí é bomba semi-eletrônica, beleza? EFI. Tem um EFI atrás, olha lá, aquele EFI lá, tá vendo aquele EFI lá? Que o Silveira me deu? Então, aquela é a característica do SW4 bomba semi-eletrônica, beleza? Sábado passado vocês viram um vídeo totalmente voltado para o Regis Couto. Triplo impacto de S10, participação especial da C10. Agora ele fez uma pergunta, falou assim, ó. Bolonetão, só sabe a nostalgia de assistir um vídeo dessa relíquia quem já andou em uma convertida a gás de cozinha. Fala, Netão, você já deu manutenção em alguma dessas que usava gás de cozinha? Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Rapaz, ô Regis, cara, por incrível que pareça, eu só ajudei. Quando eu entrei na mecânica, tinha muito Maverick, Opala, Dojão Velho, Veraneio, C10 com movido a gás de cozinha. Tinha muito na época. Muito não, tinha muito. Só que desde aquela época ninguém gostava de mexer. Hoje, o carro a gás, esse GLP, né? Não, GLP é o próprio gás de cozinha, né? O gás automotivo aí, que eu esqueci o nome dele agora aqui. Me fugiu o nome agora aí. Fala no comentário aí o nome do gás de cozinha. É gás... GLP é o de cozinha. Tá, o gás de posto. Isso aí eu sou contra, isso é uma bomba, cara, uma bomba. Alguns carros a gente vê estourando aí. Isso que a gente vê, o que a gente não vê. Então cuidado. Eu nunca dei manutenção, Regis. Eu lembro que o pessoal reclamava que o carburador criava tipo uma gosma dentro, entupia as galerias por causa do gás. Era algo assim que eu me lembro que eles falavam isso aí. Que o carburador nada mais é do que transforma a gasolina em... Ele pulveriza a gasolina ali, né? Pra ela entrar só aquele vapor ali pra explodir na centelha. Então, o gás ele entupia as galerias do carburador. Isso que eu me lembro que o pessoal comentava. Eu só mexi como ajudante, orelha olhando só. Renato Paulo. Betão! Senti que você é um homem temente a Deus. Glória a Deus! Betão! Ainda bem que o Betão é crente também, né? Glória a Deus, Renato! Glória a Deus! Wagner Antônio! Netão, como eu disse há tempos, você é um ninja. Grande abraço.
para encerrar mais um sabadão, já é tradição, ele mesmo, W William 987. Nessas caminhonetes novas, a meu ver, só pecaram na tomada de ar que fica ali, no paralama. Isso tem contribuído para a perca de motores devido à ingestão de água e poeira. Verdade, W97. Aí o Helder Fernandes falou assim, o certo é colocar um snorkel. Cara, snorkel tira a originalidade do carro, mas enfim, é uma solução. Rapaz, eu não entendo por que colocaram aquela captação de ar ali, se bem, William, que até 2015 a Hilux, Pitbull, também é ali em cima do paralama. Realmente eu não sei por que nessas manovas tá dando esses BO. Mas enfim, eu também acho, da Triton deu bastante, né? Você viu o da Triton aí, né? Pessoal até fazendo aqueles adaptação aí de abrir na lateral ali do alojamento do filtro de ar. Você viu também isso aí, né? Então, guerreiros, realmente é um problema. É um problema essa captação ali naquele local. Mas, fazer o quê? Foi desenvolvido. Se deu algum defeito, como eu falo, gente, o engenheiro não faz para dar defeito. Ele planeja tudo, projeta para ser bem feito. Mas algumas vezes dá alguns BO. Mas isso é normal. Beleza? Então, guerreiros, a gente vai, quando acabar o nosso estoque de Cobrec, nós vamos usar esse aqui agora, vamos experimentar esse aqui, certo? Diz que é muito bom esse ATE, quem conhece ele? Olha aí, e aqui o nosso aditivo de radiador agora, que é o Pardal Red Cool. Estamos vivendo esse período, gente, de carnaval, essa festa, que já diz o nome, né? Carnaval, festa da carne. Para mim, uma festa totalmente dispensável, poderia cancelar de vez. Cuidemos da nossa família, aproveitemos esse período de feriados ou festas só para passar com a família, só para isso. Beleza, gente? Eu já disse para vocês algumas vezes: família é nosso maior patrimônio. Portanto, cuidemos da nossa família, porque o inimigo está aí para destruí-la. Show de bola, guerreiros! O apresentador teve que sair, teve que se ausentar. Lembrando, estou gravando na terça-feira. Certo agora, o vídeo de sabadão agora é na terça-feira a gravação. Portanto, as perguntas serão respondidas, ou melhor, recebidas até terça, meio-dia. E a partir dali, fica pro próximo sábado. Se eu escolher, se eu ver, enfim. Show de bola, guerreiros. Beleza? Então vamos lá. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.